Aqui no Esse Bistrô, eu recebo pedido todos os dias. Mas hoje quem vai fazer um pedido sou eu. Participe da Donation Week da Fundação ProSangue e ajude a salvar milhares de vidas. De 23 a 28 de novembro, doar sangue vai ficar ainda mais gostoso. O lanche que você receberá depois da sua doação será feito por mim e por outros grandes nomes da cozinha brasileira. Acesse o site e confira as receitas. Faça um gesto de amor ao próximo. Doe sangue.